Feia, tanta coisa errada, e por muita cê não pode quase nada. Tem que ter uma solução, tem que dar uma melhorada. E não adianta, tem hora que bate aquele desânimo, fazer o quê? O que dá vontade com urgência é de dormir de raiva. E por muita cê não pode quase nada. Tem que ter uma solução, tem que dar uma melhorada. E não adianta, tem hora que bate aquele desânimo, fazer o quê? O que dá vontade com urgência é de dormir de raiva, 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 de dormir de raiva. De dormir de raiva.